Hoje é quarta-feira, 24 de outubro de 2018. Tá chegando domingo, hein? Vamos votar direitinho. Zé Curubu, onde é que tu tava quando o PT tirou todo mundo da pobreza? Eu tava na casa do caralho. Eu acho que eu tava lá também, porque eu continuo mais lascado ainda. E aqui pra PT, olha, tá bom, olha. Rola no nosso pescoço.